Pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o professor Celso Gomes, né? Atuo como coordenador nas graduações em música aqui do UNES, tanto do bacharelado quanto da licenciatura. E nós estamos aqui para conversar um pouco com vocês, né? Com um aluno que, né, já participou, que já até se formou aqui conosco, né? Que é o Éder. Seja muito bem-vindo, Éder. Olá, Celso. Tá bom? E sobre a importância da semana da EAD, né, que está para iniciar aí, que eu acho bem interessante essa proposta dessa semana. E eu gostaria até, né, de destacar alguns pontos importantes frente à formação, não só com o aspecto de enriquecimento cultural e científico, mas também frente ao aspecto relacionado à nossa formação, à nossa estrutura curricular, ok? Então, eu trouxe o Éder aqui. O Éder já participou de algumas semanas, né? Sim. E aí eu queria que você falasse um pouco sobre qual que é a sua experiência, o que que foi válido para a sua formação, já que você já se formou aqui conosco, né, na nossa graduação, já faz um tempo, e teve essa experiência aí de trabalhar não só os aspectos curriculares das disciplinas, dos estágios, mas também essa outra faceta aí da nossa formação. Certo. A semana acadêmica, né, da educação à distância, ela é muito importante e interessante para o aluno, porque ela traz assuntos, às vezes não abordados nos nossos cursos, né? Elas nos apresentam vários profissionais que não estão convivendo conosco no curso, né? E trazendo assuntos da atualidade, né? Eu lembro de muitos assuntos voltados à educação, né? Que durante os estágios que eu fazia, foi muito importante para mim, porque eu não conhecia, né? E fui conhecendo novos professores, a gente vai sabendo, né, o que está acontecendo realmente, né, naquele momento, na educação ou no assunto, né, que está proposto, né, naquela pauta. Né, as mesas redondas, as discussões são muito válidas, né, e dá abertura para o aluno participar. Né, então você não é só, você não está só assistindo, né, você é convidado a participar também. E isso é muito válido. E o que você achou, por exemplo, das oportunidades de você participar de outras palestras, outros mini cursos, outros eventos dentro da semana que não estão diretamente ligados à música, mas que estão ligados a outros campos de conhecimento? Você acha que é interessante você participar, por exemplo, de uma coisa que às vezes não está dentro da grade curricular, mas que é de outro curso? Você acha que é válido, que É muito agrega? válido, Celso, porque vai agregar valor ao seu currículo. Né? Você está aprendendo um novo assunto que pode te abrir uma porta para uma outra oportunidade. Né? Então, se você tem interesse para aquele assunto e ele está sendo ofertado, é muito válido participar. Legal. Então, eu acho que isso é uma coisa que vale a pena a gente poder oferecer para os nossos alunos aí, né? Sim, e você não está perdendo seu tempo, né? Você está ganhando conhecimento e para o aluno é válido porque ele também ganha horas para atividade complementar. Ah, isso é uma coisa importante. Então, pessoal, né, acho que a ideia básica é essa, da gente poder oferecer e ofertar para vocês várias possibilidades de complementação dessa formação, visto que hoje em dia, com a dinâmica das informações, dessa era chamada era da informação, a gente tem visto a importância de poder trazer novos assuntos que às vezes não dá tempo da gente inserir nos projetos curriculares dos cursos, né, visto que isso demanda um certo tempo para amadurecer, né, e esse processo vem a agregar na sua formação, como aconteceu com o Éder. Então, Éder, sinta-se convidado novamente para essa semana, tá? E só lembrando que nós vamos ter, dentre várias palestras, vários assuntos abordados, nós vamos ter um na área de música que se refere ao aspecto da improvisação, que também vai abarcar o aspecto da composição musical dentro do âmbito da música popular. Então, te vejo lá na nossa semana da EAD. Até mais!